E o ChatGPT se envolveu em outra denúncia. Dessa vez, o chatbot da OpenAI virou alvo oficial de reclamação de privacidade na União Europeia. Quem fez a acusação foi o Noibe, um grupo ativista de leis de privacidade e prática corporativa na Europa. O grupo diz que o ChatGPT não tem os dados necessários sobre a organização e, por isso, passou informações incorretas. Ao solicitar a correção, a OpenAI teria se recusado a corrigir os detalhes ou apagar os dados. Em outras ocasiões, a controladora do ChatGPT já reconheceu que a ferramenta tende a fazer coisas do tipo, ou seja, dar respostas que parecem plausíveis, mas incorretas ou sem sentido, um problema que considera difícil de corrigir. Pois é, problema mesmo. E os momentos finais de uma animação Star Wars estão em destaque na semana no Disney Plus. Já no Star Plus, os assinantes terão novidades que vão do mistério numa nova série original aos acontecimentos curiosos de um reality show cheio de luxo. Vamos ver. O sétimo episódio de Vanderpump Villa, Luxo e Segredos, chegou ao Star Plus nesta segunda-feira, com mais tempero ao exclusivo Chateau Rosabelle. Trabalhar, viver e se divertir neste lugar não é tão simples, já que a rivalidade se mistura com romances e loucas aventuras. Como destaque, a equipe selecionada cuidadosamente pela excêntrica Lisa Vanderpump. A surpreendente e tensa relação entre duas mulheres envolve os acontecimentos da série O Véu, destaque de terça-feira no Star Plus. Os dois primeiros episódios contam sobre um perigoso jogo de verdades e mentiras numa viagem de Istambul para Paris e Londres. Uma das mulheres guarda um segredo, a outra tem a missão de desvendar esse segredo antes que milhares de vidas sejam perdidas. No Disney Plus, chega ao fim a terceira temporada de Star Wars Bad Batch. Os malfeitos terão os limites testados enquanto lutam para se reunir com Omega, mas ela também enfrenta os próprios desafios. Com o grupo fragmentado e enfrentando ameaças de todas as direções, eles terão que procurar aliados inesperados, embarcar em missões perigosas e juntar tudo o que aprenderam para se verem livres do Império. Mais informações sobre as novidades preparadas pelo Disney Plus e pelo Star Plus você encontra em olhardigital.com.br. Acesse e confira! Uma conquista no Canadá marca um avanço significativo para os carros voadores. Esses modelos, como são popularmente chamados, os veículos elétricos de pouso e decolagem na vertical, estão cada vez mais perto das nossas rotinas urbanas. Vamos ver agora os detalhes. O segmento de carros voadores está deslanchando, mas ainda precisa de certificações para sair do papel de vez. Com os avanços a todo vapor, as autorizações estão no alvo. E as tecnologias vêm alcançando marcos importantes no funcionamento dos veículos elétricos de pouso e decolagem na vertical, os eVTOLs, como são tecnicamente conhecidos. A Beta Technologies, uma empresa canadense, realizou uma proeza fundamental com a transição completa de voo. Ou seja, quando uma aeronave muda do voo pairado para o voo horizontal em pleno ar. Para se ter uma ideia da importância disso, qualquer conceito de eVTOL precisa realizar essa transição de forma segura para funcionar. A empresa divulgou imagens que mostram esse momento em um carro voador Ali-250, tripulado com um piloto na cabine. Vamos ver o momento exato dessa transição. Com o sucesso do voo, a Beta Technologies espera concluir todo o processo de certificação da aeronave até 2026.